Bye! Aquele cara bate na bola na brincadeira. O que tá bem centralizado, nosso Lorenzo.
Ah, eu tô ligado. Ele é volante? É, ele faz volante e zaga. Chegou agora, tem 2 semanas. Chegou no time, né? Thank you.
vai. Bela, moleque! Bora! Bolão, Jubaldo! Vamos, Juvinha! Caralho! Ô, Lucão, Lucão. Mano, eu tava tentando entender o campo, velho. Tá quanto? 0-0. 0-0. O Juba
Fica aqui, ó. Não, tá morto. É o novo, né? Não, o bicho diz que é futebolista, então tem que ter essa, né? E correr. Assim, chipola. Nossa, vocês estão com Gary Chips aí, ó. É, Nets. Peguei, peguei. Quer breja? Pega uma breja aí. Com a Gabi, ali, ali. Só não tem como abrir ali. Abri aqui, ó. Ninguém vai vir aqui, se não. Bota uma música aí. Baixinha, baixinha. Baixinha. Não, a Gabi. Tem que parar o fácil, senão não é nós. A gente já imaginou que seria meia louca. Nossa, dá os caras. Bora! Vamos, Juba! Tá morto! Ô, Juba! Tá morto, Juba! Ai, que cara joga, hein? Olha lá. Se ela vai Sentiu. Ó, mão na cintura já. Com a mão, velho. Ruim pro Juba ser atacante, velho. Por quê, mano? Tem que ser meio, mano.
Mas ele tem que estar muito bem. É, ele cansa mais. Ele fica muito bem pendurado. Ele é bom. Bora! Vamos lá! Vamos, Juminha! Tá morto? Vamos, Juma! Tira o karma, porra! Caralho! Aí Lucão chamou ele de mortão e partiu pra cima. Ele ouviu? É assim que se comporta. Meu Deus! A bola não chegou nem dentro do campo. Eu quero trocar aí. Quero assim. Não abrir o outro. Quero. Casa cheia, casa cheia. Ô, Lumac! Tá lotado. Obrigado.
pra você controlar quando tem torcida. É, aí seria, mano. Isso, esse aí é torcida, tá muito meio morto. Bota a pessoa do tubarão aí. É o tubarão? Meu Deus! Bora! Vamos lá! Que é o melhor, né? Ou não? Ele fez o gol, né? É, ele. Faz o pivô, Ronaldo! Ei! Bota a ação de apagado. Vamos, Juvinha! Mais um! Vamos, Juvinha! Valeu, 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 valeu! Ô, Juba, esse zagueiro é torto, mano! Corta ele, mano! Alguém trouxe guarda-chuva aí? E ele tá vindo. Pois é. Thank you.
Petinho esquerdo aí. E a cara de jogo? Pizzazinha, baixar. Espera o intervalo. Eu não vou agora. Tu vai lá? Tu quer também? Mas como que é o esquema ali? É pedaço? Não, mas... Ô, baby, tô com uma coquinha pra mim também. Menino dele.
Juba só me dá alegria. Highlights do Juba. Passou 10 minutos, eu.
Aí deixa de gol, deixa uma vai pro gol, uma vai pro vai. Vai um felizão lá que tinha dele. Mano, eu vejo o cara dando um monte, ó. O bicho tá lá no meio do campo, ó. O cara pegar ali na correria ali, tampa, dá um chapéuzinho. Aquele tamanho ali. Fica bem do lado do adversário, fazer aquela fumaceira da porra. Tá frio, mano. Ui! Aê! Meu Deus! Aê! Aê! Barcelona! Vai! Que porra é essa? A bandeira é com o tic-tac. Porque ela é mais ou menos grande.